Teve um cara que não conseguiu chegar aqui, teve problemas, passou mal, não chegou. E você está classificado para a próxima fase. Salva de palma, formiga! W.O. Mas W.O. na batalha do passinho, o cara faz assim, é palinha, DJ. DJ, aperte o play! Ô, DJ! Ô, DJ! Ô, DJ! Sanderson! Segura então, DJ, pode bater palma, comunidade. Esse foi o Sanderson dando sua palhinha. Estão prestando atenção? 16 viraram 8.